Beleza, vaqueirão. É isso aí. O gato tá retornando ali pro curral, né? A boiada tá retornando. Falta aí mais ou menos 60 senhas, né? Foram 300, né? Inscritas. Já tem mais de 200 e mais ou menos 60 senhas aí pra encerrar hoje. Ó, o Mercadão tá vira aí, viu? Mercadão tá vira de onde? Morelândia? É. Cuida, cuida. Na pega de boi de Cicinho. É, tamo junto. Aí tá certo. Ó, o gado retornando, vaqueiro. Ó, o gado retornando. Cuidar. Cuida pra cuidar, vaqueirinho. Só ouro. Esse aqui é. Tu é o que de Cicinho mesmo? Sobrinho. Sobrinho, né? Aí tá certo. Ó, as crianças ajudando aí, ó. A menineira aí ajudando, né, Cabinha? Tu é de onde? Sou de Sítio da Boca. Qual município? Barbalha, né? Beleza, vai recomeçar as carreiras. Vem lá, vem boi, lá vem boi. Organiza, vem Naldo Henrique, Azal, vem Naldo Henrique, vem para boi. Para trás da estaca, neguinho. É atrás, filho da cancela. 147, negado, já está dizendo, sua vez, 147, autorizou, lá vai boi. Tá pegado, é de morrer. Valeu, boi. Ei, bozinho, vai ser a salvação da equipe. Porque Diogo, que se ficar de jeito aí, pode tirar. A garotinha aí, ó. Bota lá atrás. Aí, tamo aí, tamo aí. 174. Galera, já trazendo aqui, vender Deus, não importa. Tem cara que já trazendo, tá vendo? Aí, pessoal, corrala o rapazinho aqui, segura. Corrala o rapazinho aqui, tá brabo. Se quiser passar aí bonitinho a carreira. Acho que é dois irmãos, né? É dois irmãos aí. Logo em seguida vai subindo aqui pro caminhão do vaqueiro, já fica atento. Olha, já apresenta, vai lá, manda boi, organiza por menino. Arrocha, mulher. Ô, é de cara. Já apresenta, autorizou, vai, vai. Bacana chegando, é só bacana, vem Luca Matias. Luca Matias, vem chegando, ok, vem Luca Matias, logo depois, já só bacana, vem chegando. Olha o cabo aqui. Coração no boi, pai, por favor. 57. Hein? 57, que só a gente tá com o carro ligado. Rodada tá no ritmo, sacode. Vai, vai, boi. O vento aperta assim, já sabe, chegando, já sabe, chegando, já sabe, chegando, de Rodrigo. Organiza lá, autorizou. Zero. Ei, Chiquinho. Vem andando para cima, já sabe, aqui é 92, 4, vai lá, só boi. Ó boião, ó boião. Eu saí mesmo, Marcelo, eu saí. O número 5 entra no Rio, tá aqui, arrancada, autorizou, lá e vai, tá querendo. Rodado foi muita coragem, foi pouco. Equipe caminhão do vaqueiro, já sabe, 247 e 248, Vinete Quezado, 249, fica atento, União do Vaqueiro. 250, vem equipe, Sousa União. Lá vem boi, lá vem boi. Só no boi. Que apresenta o Brasil, fecha, futuca, fecha a cancela, fecha para não atrapalhar, não, ao nosso serviço. Vem cara que apresenta o futuro, vamos lá. Autorizou, na posição. Segura. Neto Quezado vem acertando do Cariri. Vem cara que apresenta, Neto Quezado vem acertando do Cariri. Olha o tanto de gente. Neto Quezado vem chegando aqui, vem a 248, 249, já sabe a casa União do Raqueiro. Neto Quezado vem acertando do Cariri. Deixa lá, pai, escutou. Neto Quezado vem acertando do Cariri, 248, 249, já sabe lá atrás aí, ó. O cara já apresenta, já fez, já que autorizou. Segura, mulher! Esse risco! Eita, fecha a mulher ali! Vem lá! 152! Cadê o Raul? Tá aí, pai? Organiza aí, viu? Roda lá, roda, roda lá, roda! Se liga, meu cacelete! Vou lá, negado, já apresenta, maravilha! Manda, boi, autorizou, boi lá! Segura, pequeno! Colocando de cara que se apresenta, Alex Souza, de cara vem para o outro jeito aqui, organiza, autorizou. Sabaquete vem chegando e a Sabaquete, esse aqui, Paulo Ribeiro. Aqui, Paulo Ribeiro vem chegando e a Sabaquete, 251 até 260. Aqui, Paulo Ribeiro, logo em seguida, Carlinhos Araújo, fica atento da mulher das relações. Variedade para desistir, você não sabe, Samuel Diego. Aberta assim, União de Raquel, até 246, até 260. Aqui, Paulo Ribeiro. 141, deixa o povo liberar o meio. 141, de cara que se apresenta, vai, Luiz. Meu amigo Paulo Ribeiro aí,
Serra das Abertas, é chuva. É chuva, perdão. Como é que tá? Tá melhorando aí do joelho? Sim, estamos aqui melhorando devagarzinho, mas não chega lá. Foi uma pancada? Oi? Foi uma pancada no joelho? Foi uma pancada. Trabalhando na luta mesmo? Não, correndo boi mesmo. Não. Correndo boi. Aí derrubou o que no joelho? Quebrou abaixo do joelho um pouquinho. Aí fez a cirurgia, tá tudo em ordem. Tá operado. Tá em ordem, só se recuperando agora. E o boi fumaça, como é que tá? O boi fumaça tá lá, pronto e preparado. As apostas lá dos cabos foram adiadas ou canceladas? Foi adiado porque deu um probleminha lá com eles e eu tava no hospital também, aí achei melhor parar que não tem. É, né? Não tem condições, né? É. Tá certo. Mas estamos organizando aí. Mais ou menos daqui a quanto tempo? Não tá bem certo ainda não. Tem um rapaz querendo vir agora pro dia 1º de setembro. Aí tu já tá pronto pra receber? Vai pra ver se tá certo. De primeiro é de domingo, né? De domingo, hoje é 15 dias. É. Né? Aí daí nós vamos alinhar e ver se começa tudo de novo. Beleza, é o Paulo Ribeiro. Paulo Ribeiro, da Serra das Abertas. Dono do Boi Fumaça, 71 carreira invicta. 71. 66, ligado, vem para o Boi, 66. Fecha a cancela, arrita o Boi. Arrita os dois cavalos, Roberto, todo mundo tocar querendo, meu filho. Deixa o cavalo do Boi sair lá, viu, padre? Deixa sair, sem vão. O tubo deixa o Boi sair. Veja, tem gente não, sai não, sai não. Deixa o boi sair. Eita, vaca, velho. Olha o lindo aqui, já sabe o lindo. Ó o boi lá. Segura. Tá pegado. Segura para na tabuleta, vamos, meu filho. Desata, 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 desata. Vem chegando e sabe de uma. Vem desata a tabuleta, vamos marcar o trabalho, o tempo é inimigo, vamos marcar, chega pra cá, vem, vai chegando. Vem, boi, vem, tempo. Boi, vem, tempo, boi, vem, tempo, boi, vem, tempo. 16,94 é o tempo do jogo. Alô, Souza. Alô, bisome real, não, viu? Real, Souza, não. Oi, meu sertão! Isso aqui eu lembro mais uma vez do meu sertão, minha velha Bahia. Lá no Velho dos Cafés foi criado, irmão. Oi, eu lembro dos velhos tempos atrás. Esquece a vida de vaqueiro. No meu sertão. A gente pega o cavalo, o de boi. O gado velho fica logo berrando. Nós sai cantando, oi, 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 oi. O gado velho fica logo berrando. Nós sai cantando, oi, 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 oi. Pra ser vaqueiro tem que ter muita coragem. Quebra a ramagem da caiada até o chão. Sou nordestino e é esse meu esporte. Troca a vida pela morte, volta velho caixão. Sou nordestino e é esse meu esporte. Troca a vida pela morte, volta velho caixão. Ei, boi, por mulher nenhum paixão. Ei, boi, cavalo, gado e mourão. Ei, boi, por mulher nenhum paixão. Difícil a gente fazer repente, mas pega boi eu acho fácil demais. Vai depender do vaqueiro e do cavalo, porque os dois tem que ter muita coragem. Vai depender do vaqueiro e do cavalo, porque os dois tem que ter muita coragem. Acho bonita a vida do nordestino. De madrugada já amanhece nos currais, tirando leite com o bezerro arriado e o seu rádio ligado, ouvindo as rádios locais. Tirando leite com o bezerro arriado e o seu rádio ligado, ouvindo as rádios locais. Ei, ei, boi, lembrando tempos atrás. Ei, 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 boi, vaqueiro bom não tem mais. Ei, ei, boi, tempos atrás, ei, boi, vaqueiro bom não tem mais. Ei, boi, lembrando tempos atrás, ei, boi, vaqueiro bom não tem mais, não, meu irmão. Ei! Mas isso é a vida do vaqueiro, isso é a história do nordestino, isso é
a história de grandes vaqueiros que já existiram e que até hoje estão em cima dessa terra maravilhosa, essa terra, meu Deus, essa carreira de ouro. Se nos
mandasse pro cidade, me ajudaria a te esquecer. Bora Major, bora Márcio Du, bora Doutor Marcos. Galera de Barbara tá por aqui, viu? Calma, deixa eu respirar o gosto. Olha, nós somos dois loucos. Olha a gente nessa cama, só passando o sol, viu, galera? Bora, Cauê. O que você sente quando você mede na minha cara? Parecendo o Jacó. Eita, exagero, mas é assim mesmo. Mas a festa aqui é grande. Parabéns ao nosso amigo Cicinho. Parabéns a toda a família por essa festa linda e maravilhosa aqui na Fazenda Honorato. Cuida, cuida, vaqueirão. Vamos por lá. Eita, sertão amado. Finalzinho de pega de boi lá. Pé de porteira.
público tá aí, ó. Espalhado aí. Sim, um caba aí que usou aí a moderação para fazer uma festa mais organizada. É, foi 16 segundos e um pouquinho aí. Meu amigo Cicinho Honorato, parabéns aí primeiramente pela grande pega de boi, muito organizada. 4:00 PM, tudo certo aí. Terminou tudo organizado, 300 senhas. Tudo conforme o planejado. Sem aquela pressão total de entrar na noite, extrapolar muita senha, pra ficar aquela bagunça, né? Show de bola. Aqui a gente faz, na intenção essa aqui, de ver o povo satisfeito e terminar cedo, né? Pra ser tudo organizado. Não adianta nós esticar a corda demais não, senão tora, né? É verdade. O plano foi, nós projetamos desse jeito. Até o presente momento, tá tudo dentro dos conformes, tudo show de bola. Graças a Deus. Agora vamos ver se nós cumprimos mais uma promessa, entregar a premiação durante o dia, que era uma promessa que eu tinha feito pra mim mesmo. Mas não, a gente já. E o forró tá comendo ali no palco. Vamos pra lá. É isso aí. É muita alegria, minha gente. É muita emoção aí da família Honorato aqui, tá realizando essa festa. Opa, vaqueirinho. Tudo bom? É gente de todo canto. E aí, vaqueirinho? Vocês são de onde? Aqui mesmo. Da Serra, né? Vocês são família do menino aí? Dos Honorato? Ele é, mas eu sou só amigo mesmo. Aí tá certo. Também tá fardado aí com a camisa. 13ª pega de boi. Tomando uma cocazinha aí. Nós estamos prontos aí pra 14ª aí, que tá botar pra parar. Fé em Deus. Valeu! Bacana, gente. Bacana aí. Festa bonita, organizada. Opa, licença. Tudo bom? É isso aí. Gente de todo canto aí. E a gente tá abordando aqui todo tipo de gente. É menino, é véi, é homem, é mulher. É gente de todo jeito aí que a gente tá abordando aqui nessa festa maravilhosa. Festa grande, dá pessoas aí de várias regiões. É isso aí, galera. Se inscreve no canal Walter Cruz. Aqui a festa é muito grande, viu? Mandar a maior pega de boi em público da região aqui. Com certeza a maior de Morelândia, disparada. Acho que na minha região aqui, uma das maiores em público. Em termos de espaço, público. Com certeza. Muita gente aí de várias regiões marcando presença aqui na Fazenda Honorato. 3º domingo de agosto, todos os anos. Cuida. Lá na frente, lá em frente ao palco é a festa. Muita gente tá lotado lá. A gente vai daqui a pouco para lá também. Nosso amigo Honorato, irmão do Cicinho Honorato. Honorato, agora é só gratidão a Deus. Agradecer a Deus primeiramente, a toda a vaquirama, né, que veio para assistir a festa de vocês. Seu irmão Cicinho, esse lutador aí que faz essa festa juntamente com a família Honorato para realizar todos os anos no 3º domingo. É só agradecer a Deus, que graças a Deus foi tudo paz, né? Esse ano superou o topo do ano passado, né? Deu tudo certo, graças a Deus tá. E tá acontecendo que a gente quer que termine tudo com paz, né? Com certeza, a festa tá bonita. Espero que a vaquerama tenha gostado, os visitantes tenham gostado. Você pela primeira vez, eu acredito que esteja gostando, né? 3ª vez já aqui, né? Não, assim, na festa assim. Na pega de boi é a primeira, mas já estive aqui nas apostas. Exatamente. Nas apostas já tive duas vezes. Eu acredito que todo mundo é. Esse moço aqui, ele disse que já veio uma vez, mas eu não lembro. É até o primeiro, lá de Juazeiro do Norte. Mas eu considero hoje, pela assim, na pega de boi, a primeira vez. Hã? Que eu lembro. Mais madinho, né? Eu lembro, porque tem até a hora que tem um pouco, mas pela minha pessoa, é a primeira vez. Mas, beleza. Valeu, Honorato. Parabéns a toda a família Honorato. Homenageando seu pai, né? Dami Honorato. Grande vaqueiro. Olha aí a galera aí. A galera aí tá assando uma carninha. Carne de quem aí? Oi? É picanha isso aí, hein? Olha. A cerveja. Valeu aí. Pessoal, são de onde? Barbalha. Primeira vez aqui? Terceira, né? Valeu aí, amigo. Valeu, Major. Valeu.
isso aí, gente. Canal Walter Cruz aqui na Fazenda Dourado. Olha o desmantelo aqui, menino. Isso aqui é fora da festa, ó. Fora. Festa ali dentro. Aqui o pessoal tá curtindo aqui fora aqui. Tá na boca do povo, vai estourar de novo. E do lado de lá, os pirão ficando louco. É o povo que manda, o homem tem pressão. Bota pra lá, respeita meu peito e cabelo. Tá na boca do povo, vai estourar de novo. E do lado de lá, os pirão ficando louco. É o povo que manda, o homem tem pressão. Bota pra lá, respeita meu peito e cabelo. Tá na boca do povo, eu vou chamar daqui e vai cantar o refrão aí, beleza? Eu vergonha demais matar em cima, Rocha. Essa drin da cristalha. A Rocha, Léo. Cuida, Léo. Ei, como é? Ei, equipe Paulo Ribeiro, cantando eu não erro não. Se mistura com o Marquinhos, esse aí é meu patrão. E o verso hoje nós aperta, é a serra das abertas. Misturou com o caminhão. Léo, vem, mano. Obrigado, recebendo, descendo aí pra gente sacudir. É nele de veidinho, me escute o que eu vou falar. Pegar o gado ligeiro e não prometeu pra faltar. Quem tá dizendo é Léo, leva dinheiro e troféu pra Barbalha, Ceará. Danilo e Marquinhos, eu digo sem desespero. Tem amizade bonita sem ter amor a dinheiro. É Danilo e é Marquinhos, do começo até o fim, o caminhão do raqueiro. Beleza, na sexta é colocação. Hoje é pra cá, meu amigo Neto Bomba. Neto Bomba e gosta pra cá pra receber a premiação da sexta colocação, parceiro. Sexto lugar agora. Ei, é Neto Bomba e Yuri, assim eu não erro não. Vieram pra essa corrida resgatar a tradição do Ceará preparado e além de ser bom de gado, além de tudo é irmão. Ei, pode ser sua variedade, assim eu não erro não. Vieram pros honorados e hoje honraram seu gibão. E eu peço a vocês que vem, quem correu essa senha foi esse Souza União. Ei, Jazinho, se ele, eu digo dessa maneira. Vem pegar gado nos honorados, correndo boi na madeira. E eu digo nesse instante, legítimos representantes lá da terra de porteira. E na terceira colocação, convido aqui a moçada da equipe do caminhão que fica no terceiro lugar. Terceira colocação bem representada pela equipe Caminhão do Vaqueiro. Esse é Marquinhos e Ricardo, nesses dois eu acredito. Gosta de pegar de boi, faz um serviço bonito. E hoje nos honorato, aqui nós virando mito. E eu digo sem desespero, é o caminhão do vaqueiro lá do sertão de granito. Thank you.
Ei, lá das terras de Porteira, quem diz o repente é Léo. Dois vaqueiros bom de gado, os tal dos papa troféu. É pior do que um ogro, esse daqui é Diogo e o outro é Samuel. Privilegia a moçada que ficou na primeira colocação, ficando com o menor tempo do evento. Moçada que representa a equipe do caminhão. A equipe do caminhão já encosta pra cá para receber a premiação do primeiro lugar. Alô, né, apoiador? A rocha. Que se misturou com nós e hoje fez esse agito. É o caminhão do vaqueiro que faz serviço bonito. Vieram aqui pra ganhar e levar o primeiro lugar lá pro sertão do granito. E agora que eu acredito, nesse momento eu delato. Entreguei uma premiação e aqui pra nós é um fato. Quero um grito dos amigos, pra esse não tem inimigo, grande Cicinho Honorato. Pra Cicinho digo também, eu falo com atenção. Na pega dos Honorato e equipe do caminhão. E eu digo aqui como foi a melhor pega de boi que eu já vi no sertão. Lembro de Damião Honorato e lembra do verso eu queria. Foi Cicinho quem me pediu nessa hora e nesse dia. Nesse momento eu delato, lembrar Damião Honorato e também Dona Lucia. E eu digo assim no repente, pra terra de Morelândia, eu verso aqui que eu mando nessa toada que espanha. A festa enaltece a terra e eu digo assim sem ter grana. Esse sim é da ajuda das terras de Morelândia. Foi Cicinho quem me disse, me escute o que eu vou falar. Faço um repente ligeiro e não prometo pra faltar. E o verso aqui que se banha, festa cresce em Morelândia, mas não querem me ajudar. Pra vocês eu vou cantar e dizer sem desespero. Eu já cantei pra equipe do caminhão do vaqueiro e outros cabarrojados, caminhão do desmanteiro. Socorro, pede o repente, que eu não sou poeta fraco. Socorro, me disse assim, nesse momento eu delato. Nós hoje achemos nó, não teve festa no Jacó, mas teve nos Honorato. Esse amigo eu vou lembrar, que sempre de nós tá perto. Foi Cicinho quem me pediu e eu digo que o resto é resto. Um cabra que é camarada, que faz grande cavalgada, e o seu nome é Zé Roberto. E aí, vaqueiro? Que é vagão, espinha! Aposta no bote de ET, porque a galera tá todo doida. Sonhar.
Eita! Ei, Sertão! Vamos para a noite! É isso aí, gente. Estamos aqui na Fazenda Norado. Muitas árvores. Pessoal, aqui, ó, é uma festa maravilhosa. Festa digna aí do vaqueiro. Grande festa aí da Fazenda Honorado. Palco ali na frente, né? Cláudio Santo no palco. É isso aí, uma grande festa de gado. Fazenda Honorado. Finalzinho de tarde aqui, gente. O pau tá comendo ali no palco. Muita gente, muita festa. Tem festa lá dentro, tem festa aqui fora. Realmente uma grande manifestação da cultura do vaqueiro. Festa pra todo lado. Depois do Cláudio Santos, ainda tem uma banda aí no palco. Tem a banda Pisada de Moleque. Sou de onde? Sou lá da Barriguda. E... Morelândia, é? É, antes que a gente, Deus quiser, nós vamos correr aí. Fé em Deus, Raquel. Fé em Deus. Valeu aí. É isso aí, gente. Estamos aqui então. Fecha de gado. Pisada de Moleque. A banda vai entrar no palco daqui a pouco. Pisada de Moleque é a segunda banda aqui da festa da Fazenda Norato. Atenção, Morelândia, vamos apoiar essa festa aqui. Uma festa está enaltecendo o município, a cidade de Morelândia. Vamos fazer essas aqui para encerrar. Vai tirar foto, hein? Então vamos, simbora, simbora. E gente, valeu com vocês agora. E liga assim, ó. E ontem eu me machuquei. A ver se ainda... A galera canta, sabe, né? A ferida bem aberta foi crescendo e piorou. O coração tava refinho, pois sabia que existia amor. Mas eu disse, você comigo, palavras ao vento. É lotação, é lotação. Foi amor, eu sei. Foi. Escrevi muito pra você